Pablo Bento, el entrenador de la selección de Portugal, demostró conocer a detalle a la selección mexicana, su rival de este viernes en Boston, ya que además de elogiar a jugadores experimentados como Rafael Márquez o Andrés Guardado, también destacó las cualidades de otros jóvenes como Diego Reyes o Héctor Herrera, a quienes conoce bien porque militan en la liga de su país. México es una equipa que también tuvo, a parte de su cualidad, tal como nós, também com alguma dificuldade para chegar ao Mundial, em função também de ter que disputar um play-off. A verdade é que é uma equipa de muito boa qualidade técnica, é uma equipa que tem jogadores muito experientes, o caso de Márquez, o caso de Guardado, são jogadores com uma experiência elevada. Depois falamos de jogadores que jogam também no campeonato português, o caso de Reis e de Herrera, que são jogadores com uma margem de progressão ainda também elevada, um jogador que joga na liga inglesa, o caso de Chicharito, que é um jogador que na área é um jogador extremamente, importante, com uma capacidade para decidir nas zonas de finalização muito, boa. La selección de Portugal entrenó en una cancha aledaña al estadio Gillette, donde lo hizo también el tricolor por la mañana, y será en este estadio, casa de los Patriotas de Nueva Inglaterra de la NFL, donde enfrenten por tercera ocasión a México, el cual nunca los ha vencido. En la ciudad de Boston, con imágenes de Alejandro Esquivel, Juan Martín Montes, en línea con Mediotiempo.com.